se inscreve no canal, deixa o like e compartilha com os amiguinhos. Bora pro vídeo! É um puppet gigante esse, filhão, de empurrar? Eu acho que é. Será que do outro lado foi pro outro lado? Vamos ver? Se foi pro outro lado? Vamos por esse lado aqui, ó. Foi? Entendi. Se empurra desse lado, vai pro outro lado. É futebol? É futebol, Lourenço? Essa bola é nível hard. É futebol com a mão. Aí. Vamos ver se é igual o Neymar do jogo da memória. Ixi, Maria. Esse tá difícil. Eu acho que esse foi o nível hard agora, hein? Vamos ver se agora vai, hein? Xiii. De novo. Campeão. Faz a dança da vitória. Esse brinquedão agora, né? Pode voltar depois? Tá? Pode. Pode. Vai. Tipo aquele joguinho. Ah, parece um basquete, né? Ah. São 2 botões. O outro é do... Obrigado por assistir. Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!